Dessa vez. Gente, hoje o tempo tá muito bom. E a Milena tá igual eu. Mas enfim, ela falou assim, aí ela quer fazer uma promessa, um big promise aqui, que se ela achar da bolinha dela vier o ovo ou o gelo, eu vou levar ela lá no Parque dos Mosquitos pra ela poder brincar. Né? Sim. E se não achar, não vai, ok? Não. Uai! É acordo! Só vai. Então, gente, vem cá. vai. Vem cá, menina, pera a Sofia aqui pra mãe mostrar direitinho. Tá aqui. Então, gente, é isso, ó. A Sofia tá com uma bolinha e a Milena tá com uma bolinha. As duas vão abrir. Vamos ver o que vai cair nas bolinhas delas. Lembrando que tem coisas raras, que é bem difícil de achar. Vamos ver se vocês vão ter sorte, entendeu? Você coloca seus papelzinhos do lado de cá, pra não misturar com os da Sofia, ok? Tá nem aqui. Vou pegar aqui. Tá. Aí elas estão aqui abrindo os pacotinhos delas. Agora você vai abrir mole. Aqui, ó. Parabéns. Qual o imã que veio? Fala pra tia. Deixa eu ver. E o seu, Milena? Qual que veio? Sorvete. O ovo. A Sofia veio o ovo, mas é o ovo imã. Mas a tia não é esse ovo aqui. É o ovo. Gente, o da Sofia veio um ovo imã. Hambúrguer! Um hambúrguer! Que legal! Ó, gente, da Milena veio um sorvete e da Sofia veio um ovo. E a Sofia já achou. Qual que você achou? Deixa eu te mostrar. E Olha, gente. Cadê o papelzinho? Aqui, gente. Aqui é a lista de tudo que cabe na geladeira, né? A gente tem que procurar e achar. A geladeirinha é... Calma, gente. Calma aí, calma. Calma, deixa a mãe falar aqui. Essa é três de fruta. Calma, deixa eu falar. Achou e qual que a Milena achou? Entendeu, Milena? Que a gente vai ver aqui. Olha, gente, vem uma lista de tudo que a gente tem que colocar dentro dessa geladeirinha. É tipo aqueles álbuns da Copa do Brasil. Esse aqui é o álbum, você tem que achar os jogadores pra colocar no álbum. Tipo isso, entendeu? Entendeu? Super bem explicativo. Mãe, aquilo é tudo que eu achei. Enfim, a Milena achou esse aqui de frutinhas. Vamos ver o que ele é. Pera aí, tia. A tia já vai ver. O de frutinhas aqui que a Milena achou. Tem que pegar uma caneta lá pra mamãe. De frutinhas. Eu achei esse. Ele tá aqui, não é... Eu achei esse. Calma aí, meu amor, deixa a mãe ver. Como é que eu vou saber que... Ah, tá. Tem aqui as classificação. Luxo, ultra raro e o raros. Qual? Então, esse aqui que... Cadê? Não tô vendo. Ah, tá aqui, frutinhas. É raro? Ah, esse aqui... É raro. A Sofia achou um hambúrguer. Achou e qual que a Milena achou. Entendeu, Milena? Que a gente vai ver aqui. Olha, gente, vem uma lista de tudo que a gente tem que colocar dentro dessa geladeirinha. É tipo aqueles álbuns da Copa do Brasil. Esse aqui é o álbum, você tem que achar os jogadores pra colocar no álbum. Tipo isso, entendeu? Entendeu? Super bem explicativo. Mãe, aquilo é tudo que eu achei. Enfim, a Milena achou esse aqui de frutinhas. Vamos ver o que ele é. Pera aí, tia. A tia já vai ver. O de frutinhas aqui que a Milena achou. Tem que pegar uma caneta lá pra mamãe. De frutinhas. Eu achei esse. Ele tá aqui, não é... Eu achei esse. Calma aí, meu amor, deixa a mãe ver. Como é que eu vou saber que... Ah, tá. Tem aqui as classificação. Luxo, ultra raro e o raros. Qual? Então, esse aqui que... Cadê? Não tô vendo. Ah, tá aqui, frutinhas. É raro? Ah, esse aqui... É raro. A Sofia achou um hambúrguer. No da Sofia veio um suco. Um coberturinha aqui de chocolate, ó. E veio um hambúrguer. E um mel. E um mel. Olha, nada repetido. Um mel. Esse aqui é mel, Sofia? Não é mel, não. Eu achei E o seu, meu cheese. amor? O seu veio um creme cheese. Ó, a Milena achou um creme cheese. É o meu. O que mais, Milena? Esse aqui você achou também? Esse de morango? Olha, de morango. Essa aqui, frutinhas. Eu não achei. Esse negócio aqui de queijo. Tudo bem. Sofia. O pancake. Ah, deixa eu te mostrar. Essa Sofia achou um pancake. Ai. Panqueca. Mas E é isso, então. o pancake é raro. A panqueca é raro, olha. Ei! No da Sofia veio um suco. Um coberturinha aqui de chocolate, ó.
E veio um hambúrguer. E um mel. E um mel. Olha, nada repetido. Um mel. Isso aqui é mel, Sofia? É. Não é mel, não. Eu achei E o seu, cream meu cheese. amor? O seu veio um creme cheese. Ó, a Milena achou um creme cheese. É o meu. O que mais, Milena? Esse aqui você achou também? Esse de morango? Olha, de morango. Essa aqui, frutinhas. Eu não achei. Esse negócio aqui de queijo. Tudo bem. Sofia. O pancake. Ah, deixa eu te mostrar. A Sofia achou um pancake. Ai. Panqueca. Mas E é isso, então. o pancake é raro. É, a panqueca é raro, olha. Yeah!